duas crianças crescidas que a vida trouxe lá do passado como a sina, cumprindo finalmente o destino de estar com outro por inteiro. Sem dúvidas de que o caminho era, sempre foi e sempre será um só. Porque nunca houve nada parecido, nem sentimento maior, nem mais espaçoso do que o experimentado naquele olhar de dois jovens que não deixaram o sonho adolescente morrer. Que essas alianças sejam um símbolo desse dia cheio de amor. Que elas carreguem consigo a graça necessária para lembrá-los que vocês se amam sob qualquer circunstância. Que tem força para superar qualquer dificuldade. Que cada dia é um novo recomeço. E que vocês são mais do que um casal apaixonado. São duas almas unidas pelo amor verdadeiro. Lembrem-se sempre que essas alianças são mais do que uma joia. Elas são uma troca, uma entrega feita por escolha, o símbolo de votos de amor, a ritualização de dias e dias de confiança e cuidado. São sobre o que passou, mas principalmente sobre o que ainda virá. São a materialização desse mistério divino que os une. Terei o imenso prazer em te receber como minha esposa oficialmente. Relaxa, respire fundo, coma um chocolatinho que estou te esperando no altar. Gente, ele tá muito nervoso, a letra dele tá toda tremida. Tadinho. Sometimes it all comes together, you know it's right. A feeling like this never gets old. Cada um de vocês com muita energia boa, com um sorrisão no coração, muito amor e com uma vibe incrível que a festa vai até as 8 horas da manhã. I got this feeling rising to the ceiling, singing deadlines, leave them in the 9 to 5. Let's not waste a night like this. Let's hold on tight.
Ana, Edu, narrar o amadurecimento desse sentimento tão profundo entre vocês foi, como eu já disse, foi renovar a nossa fé na existência do amor verdadeiro. Foi como descobrir que impossível é uma palavra que o amor desconhece. Daqui saímos com a certeza de que ser feliz é possível. Por isso eu digo sem dúvidas que vocês são privilegiados e foram sim escolhidos para viver esse amor sincero e intenso, esse conto de fadas da vida real.